Vocês que perderam, sinto a pena lhe dizer, mas é super emocionante estar aqui. Aliança Motos, junto com a equipe Força e Ação, estão de parabéns por proporcionar um evento como esse aqui na cidade de Real. Olha, eu digo de primeira mão que foi maravilhoso, foi incrível. Um evento como esse é uma inovação em nossa cidade. Trouxemos aqui para a cidade de Rio Real pela segunda vez, a primeira vez foi em 2017, quando a Aliança Motos iniciou seus trabalhos aqui. E agora, no ano de 2023, a gente traz novamente a Força e Ação aqui para trazer esse prestígio, esse show para essa população. E em 2024, tem novidade, nossas instalações trarão mais conforto, mais benefício, mais segurança, mais comodidade para esse público de Rio Real. A gente só tem a agradecer, Rio Real, sua comunidade.